Shanks o Ruivo é talvez o mais misterioso entre os imperadores, porque desde a sua linhagem às suas escolhas, ele sempre deixa um rastro de perguntas que precisam ser respondidas. Por que ele roubou a fruta de Nika? Por que ele acreditou em Monkey D. Luffy? Mais ainda, por que somente agora decidiu ir em busca do lendário tesouro One Piece? Quer as respostas dos mistérios de Shanks o Ruivo? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Acho que estão bem, né? Um dos melhores episódios aí de One Piece, Shanks o Ruivo finalmente aparecendo no anime. Eu tava muito ansioso pra ver essa animação e finalmente ela aconteceu. Ele vai agora em busca do lendário tesouro One Piece. A pergunta é, por quê? Por que só agora o Shanks decidiu se mover? Assiste até o final porque tá muito legal e tem umas respostas aí que eu acho que você não conhecia. Se você é novo no canal, assiste. Se você gostar, eu peço para você escrever. Agora você já é da pior geração, já sabe como é que funciona, né? Dispara o dedão aí no botão de like para dar uma força para esse vídeo. Agora que você estuda sobre One Piece 1081. Então vamos lá, meus amigos. Nosso episódio começa ali na capital das flores. Kinemon e as outras bainhas vermelhas notaram que alguém está se aproximando da cidade e os samurais não querem incomodar os heróis. Então eles vão lidar com o intruso, que é ninguém menos que o almirante Ryoko Gyu, que continua andando em direção à capital das flores. Grande destaque aqui sobre Aramaki falando sobre o maior poder dos mares, o de influenciar as pessoas, e como isso não se vê com frequência. Isso é legal, né? Porque nenhum outro pirata acaba sendo nomeado com essa capacidade que o Luffy possui de fazer as pessoas passar para o seu lado. O único outro pirata que eu vejo muito próximo com o Luffy aqui é sem dúvidas o Bug, que tem a sua piada, mas também tem esse poderzinho de chamar as pessoas para o seu lado. Então o almirante se vê perdido em pensamentos, frente a frente com os samurais, e temos um dos momentos mais intensos desse episódio, e isso envolve as falas e o caráter do almirante. Ele pede para os samurais saírem da frente porque eles sabem muito pouco do mundo exterior. Os Tenryubitos são os deuses deste mundo. Um país como Wano, que não é afiliado do governo mundial, não tem direitos. Ryoko Gyu coloca as mãos no chão e começa a cultivar todos os tipos de plantas para atacá-los, usando uma técnica chamada Floresta do Ódio Proibido. E ele se torna um avatar da floresta e revela sua Akuma no Mi, a Mori Mori no Mi. Ele é o homem floresta, a própria natureza e uma fonte de vida que rivaliza com o mar. Essa fruta ser da floresta pode gerar algumas dúvidas, mas ela é em essência como qualquer outra logia. A Okiji tem a fruta do frio, mas de modo geral usa gelo. Floresta sendo uma logia também faz muito sentido. Voltemos às raízes das teorias sobre Aramaki ter uma fruta ligada a essas plantas. E o elemento terra, madeira e vento até agora são os únicos elementos básicos para as logias que ainda não vimos. Eu abro exceção aqui para a controversa fruta da água também, mas vento quase com certeza deve ser a fruta do dragão. E o Weevil pode ter a fruta da terra, porque o Weevil é o nome de um besouro e no Japão besouros são relacionados a terremoto. Mas voltando a Aramaki, sabemos que logias são elementos presentes na natureza. E surge aquela dúvida, né? Como tratar uma floresta como um elemento? Mas pensem no Caribou, que tem uma fruta do pântano, que também é uma logia. E uma maneira fácil até de explicar é como árvore ou madeira é escrita em japonês. Porque floresta é escrito dessa forma aqui. Basicamente é apenas muitas árvores ou madeiras juntas. E é o mesmo que dizer que é uma fruta do tipo da madeira. Só que um pouquinho mais potente. Beleza, galera? Além disso, a madeira é considerada um dos 5 elementos primários lá na cultura japonesa. Sendo eles água, ar, terra, fogo e madeira. Então, por isso, esta é a logia da floresta que tem um poder insano. Após isso, temos umas falas do almirante muito pesadas. Ele diz que os humanos chegaram tão longe criando hierarquias. Discriminação é o que os dá estabilidade. Inúmeras pessoas poderiam morrer no país de Wano e nenhuma lei seria quebrada. Parem-no se puder, porque senão ele matará milhares de pessoas se for necessário para capturar Luffy do chapéu de palha. E que falem, meus amigos, Aramaki é insano. Olha só, o Kizaru ele é meio sádico, mas ele só faz seu trabalho. A Kainu é odiado porque ele matou Ace e matou pessoas inocentes para evitar qualquer chance de um estudioso de Ohara escapar. E ok, sim, ele é horrível, mas houve momentos em que ele questionou o que ele representa, mas Green Bull leva tudo a um nível totalmente novo. Ele é para Akainu que Rhode
foi para Arlong. E eu amo como Oda retrata essa crescente radicalização dos novos personagens do novo mundo. Como se Hold e Green Bull estivessem renovando as ideologias de Arlong e Akainu respectivamente. O Oda os leva ao extremo desta vez. Mais ou menos como o Doflamingo é para Crocodile ou mesmo Sabo agora com Ace. Isso realmente mostra como Oda pode extrair todo o potencial dos seus personagens, mantendo-os tão únicos. Aramaki é uma ameaça real e, para minha surpresa, eu adoro a crueldade que ele exibe. Precisamos de um almirante para ser assim, para manter o equilíbrio das fileiras dos almirantes. Essencialmente, ele é um novo Akainu e Fujitora é um novo Aokiji. Esse episódio é um dos melhores de One Piece porque serve para mostrar que não dá para prever o que vai acontecer a seguir. Mas eis que Yamato aparece atrás das bainhas vermelhas e atinge a cabeça do almirante com seu Kanabo, derrubando Ryokugyu no chão e ainda recebendo um elogio pelo seu poderoso Haki. Momonosuke também se junta à luta. Eles não permitirão que o povo seja molestado novamente. Eu adoro Momonosuke tentando usar o hálito de fogo e falhando. Mostra sua inexperiência mesmo adulto. O almirante usa seus poderes e prende Momonosuke após ele tentar mordê-lo. E é insano esse começo. Aramaki é inegável de ser poderoso, muito forte. Mesmo sendo uma Logia, ele dizendo que rivaliza com o mar é notório. E ainda pode ser o deus da floresta de Skypiea tranquilamente. E Aramaki sozinho decide invadir uma ilha quase impenetrável com um imperador mais dois dos seus rivais em força. Mais tripulação inteira, mais um exército inteiro de guerreiros de renome mundial. E ele está apenas seguindo adiante. Com sua capacidade de minar a energia das pessoas, ele parece ser o bem mais equipado para enfrentar grandes quantidades de pessoas. E se não for parado, pode realmente matar a capital das flores inteira. Mas vamos para a cena do episódio? Finalmente, meus amigos, surge ele, Shanks, o Ruivo, fazendo seu movimento. E tudo isto para deixar você extremamente hypado. Nos arredores de Wano, podemos ver que o navio dos piratas do Ruivo estão lá. Parte da tripulação diz a Shanks que eles querem ver Luffy desde que ele se tornou um grande pirata. Vemos que Shanks se lembra da última vez que esteve no mar de Wano, quando se separaram de Oden. Shanks vê o pôster de procurado do Luffy, enquanto Lucky Hook quer ver Luffy. E a Sop também tem um ataque de ansiedade por reencontrar seu filho. E eu acho essa cena muito interessante, galera. Olhem o sorriso de Shanks. Olhem a empolgação da tripulação. É muito difícil os colocar com intenções ruins para com os chapéus de palha. Eu acredito que o encontro do Shanks e do Luffy vai ser parecidíssimo com o do Roger e do Barba Branca. Vai ter um clash, aquele clash de haki que faz todo o mar sacudir, o céu se dividir. Mas aquele encontro amigável, que depois de um tempo ambos ficam ali comendo um churrasquinho, trocando uma ideia, contando histórias. E aí onde vamos ter realmente o Shanks contando sua verdadeira história. Seria muito interessante, né, ter esse encontro dos dois repetindo a cena do Roger e do Barba Branca. Seria muito épico. Temos também um flashback aí de um dos momentos mais importantes de toda a série. Nele vemos o navio dos piratas do Ruivo atacando o navio de guerra da marinha. Ben Beckman informa a Shanks que há membros da CIP-9 no navio, mas Shanks não se importa e ordena esse ataque. Um jovem Ruzhu pergunta aos piratas o que eles querem, já que não há tesouros no navio de guerra, apenas uma mísera Akuma no Mi da borracha. E o flashback continua com Shanks lembrando algumas cenas com Luffy na Vila Fuxa e o momento em que Shanks sacrificou o seu braço para salvar o garoto. E de volta ao presente, vemos que Shanks agarra o seu braço perdido. Alguns novatos membros da tripulação ficam surpresos ao descobrir que o seu chefe conhece Luffy. E eles ouviram todos os tipos de rumores sobre Luffy, como ele parece um macaco demoníaco louco. Isso aqui é muito bom, galera. Notem que o Luffy é chamado primeiro de grande pirata e também de macaco demoníaco. Gold Roger era chamado de um grande pirata e conhecido como o próprio demônio. É hora, meus amigos, acima do nível Yonkou, vem aí. Mas Shanks, porém, diz que não vai encontrar Luffy agora e eles têm que resolver a questão de Bartolomeu, que está queimando suas bandeiras e colocando as de Luffy no lugar. Essa afronta deve ser resolvida primeiro. Shanks sai do convés e se senta em uma mesa ao lado de Ben Beckman, se servindo de um pouco disso aqui. E então acontece, de uma forma que fez eu me arrepiar inteiro. Shanks, pela primeira vez, declara: está na hora deles irem pegar o One Piece. Yes! Olhem essa cena, meus amigos, e me digam se isso não lhe causa sensações de euforia. Vamos lá, finalmente, a trama paralela de Barto está começando a se tornar crucial. Para quem não lembra, isso surgiu em uma história de capa
E eu posso ver o Luffy indo ajudar o Barto apenas para descobrir que o atacante é Shanks. E isso pode ser a dica aí para a próxima ilha. Elbaf tem conexões gritantes para ser território do Ruivo. Agora é hora de ir para o One Piece. Eu não consigo descrever a empolgação que isso gerou em mim. Tanto no mangá e agora de novo no anime. Me deu uma enxurrada de ideias e possibilidades. Olhem essa passagem inteira de Shanks sorrindo ao lembrar de Luffy, como as duas coisas se destacam na sua memória. A fruta e o chapéu de palha. Agora Nika despertou. Shanks ir para o One Piece praticamente confirma que Luffy e o chapéu de palha são a chave para o One Piece funcionar em sua totalidade. Rayleigh e Crocus sabem tudo de qualquer maneira e estão dispostos a contar a quem queira saber. O Usopp até pediu a localização do tesouro e foi Luffy que não quis saber a resposta. Robin perguntou sobre os D e em seguida desistiu de saber. Roger contou a Edward e eu tenho certeza de uma coisa. Shanks não foi a última ilha, mas conhece todas as lendas que envolvem o tesouro. E ele estava no navio de Roger e perguntou algo ao seu ex-capitão. Carregando a fruta do Deus Sol, não foi coincidência. Então uma coisa é fato, Shanks sabe muito mais do que imaginamos. E ele se mover agora é porque ele sabe que Joy Boy é necessário. Então ele estava esperando o despertar do Luffy, que seria a aposta que ele disse à Barba Branca que ele iria fazer na nova geração. E agora Luffy derrubou o Kaido, ele sabe que provavelmente está pronto. E por isso ele toca no seu braço perdido com um sorriso no rosto. One Piece só tem funcionamento total com Nika. E por isso Roger chegou cedo demais e por isso Shanks abdicou de sua busca até o despertar do Luffy. No filme Red, nos extras do filme foi dito por Oda que o Shanks também tem seu próprio sonho de uma nova era. E lembrem da promessa que ele e Buggy fizeram de irem juntos em seus próprios navios para a última ilha. Agora a parte mais legal dessa cena, notem essa garrafa de sake que o Shanks está bebendo. No mangá dá para ver certinho como ela é rotulada, Sake 67 número 5. E vocês conhecem essa música que está tocando aqui? Certamente que sim, esta é a Sinfonia em Dó Menor de Ludwig van Beethoven, conhecida como Sinfonia número 5, obra 67. Também chamada de Sinfonia do Destino. Muito louco isso, né, galera? Melhor episódio de todos. Não acaba agora porque para a sede da Marinha no Novo Mundo continua fervendo de informações. Uma reunião está ocorrendo. O marinheiro diz a Akainu que eles não podem permitir que os revolucionários continuem fazendo as coisas como eles querem. E a Akainu diz a ele que já está sabendo de tudo, mas eles não têm tropas o suficiente para se mobilizarem. O marinheiro então nos informa que Sabo está se tornando uma espécie de herói no mundo inteiro. E então vemos o jornal com as notícias da Reverie. E Sabo está sendo acusado pelo assassinato do Rei Cobra. O marinheiro então nos conta o desfecho da Reverie. Os revolucionários fizeram uma declaração de guerra ao destruir o símbolo da pata do dragão dos nobres mundiais. Soldados da marinha liderados pelo almirante Ryokugyu e Fujitora atenderam ao chamado dos nobres, mas no final os revolucionários conseguiram libertar Bartolomeu Kuma, um ex-membro do exército revolucionário que se tornou escravo dos Teirubitos. E todos eles escaparam porque os almirantes não podiam lutar corretamente na Terra dos Deuses. Isso claramente nos diz que os almirantes não podiam liberar todo o seu poder, senão eles causariam mais destruição. E olha que legal, Kuma foi resgatado com sucesso. Vemos também que a Vivi sumiu e quase certamente ela agora está em algum lugar escondida após a morte do seu pai. E por fim, não menos importante, o marinheiro é nomeado. Ele é Kuroma, o cavalo preto, chefe do serviço de investigação criminal. Seu nome verdadeiro é Tensei. Coisa interessante aqui nesse ponto, galera, para quem não sabe, as maiores forças da marinha são compostas pelos animais do zodíaco chinês. Temos o cão, que é o Akainu, tigre, que é o Fujitora, o macaco, Kizaru, touro, que é o Aramaki, coelho, Momosagi, porco, chaton, cavalo, Kuroma, galo, Okiji, cabra, Sengoku, restando aí o dragão, a serpente e o rato. Os três restantes podem ser alcunhas de marinheiros passados ou futuros. Quem sabe o Dragon não seja o dragão aí. O pai do Luffy pode ter sido marinheiro no passado. E a serpente e o rato podem ser, sei lá, Kobe e Smoker futuramente. Mas vamos lá. Sabo definitivamente não matou o Rei Cobra. É um encobrimento feito aí pelo governo mundial. Se lembrem que na Reverie o Cobra queria falar com o Gorosei sobre tabus. E Musama tinha o cartaz de Vivi nas suas mãos. Cobra foi uma luz apagada. Descobrimos também uma outra grande notícia, que foi a tentativa de assassinato de ninguém menos que São Charles. E também ficamos sabendo que Miosgard ajudou um suspeito a escapar e houve um julgamento na Terra dos Deuses, no qual os Cavaleiros dos Deuses interviram, o que tornou as coisas mais complicadas. Cavaleiros dos Deuses é um nome novo, hein, galera? Pra quem já leu o mangá, já tá inteirado como funcionam as coisas aí, mas aqui no anime é a primeira vez
que isso é dito e eles são de suma importância para a história. Nosso marinheiro Kuroma continua em como os rumores dizem que o Sabo é quem pode estar puxando as cordas por trás de todos os incidentes que estão acontecendo. E a Revolução das Oito Nações aconteceu visando o retorno dos líderes mundiais. As faíscas das rebeliões em todo o mundo começaram. E eles estão começando a tratar Sabo como um deus. Vemos então o país do episódio anterior, onde tinha aquela imagem gigante de Sabo em um prédio. E há um homem com um megafone no palco enquanto as pessoas aplaudem. Sabo, o imperador das chamas, é aplaudido pelas pessoas. Kuroma diz que sua popularidade ultrapassou a influência do comandante supremo do exército revolucionário, Dragon, o rebelde. E olha a alcunha do Dragon aí sendo revelada, hein? Muito legal. Precisamos saber mais também dessas oito nações que se rebelaram. Elas podem ter sido iniciadas pelos comandantes do exército revolucionário. Mas a questão é a escolha desses reinos que devemos ficar atentos. Por fim, vemos a Kaido olhando para o mar, dizendo que não importa o que vier, ele vai acabar com todos eles. E uau, notem como temos a Kainu suspeitando que algo está errado na Reverie. Apesar de todas as suas falhas, eu realmente não acredito que a Kainu ficará com o Gorosei em Musama no final. E na verdade estou bastante confiante de que a investigação pode levar o Akainu a descobrir que o governo mundial matou o Cobra e está tentando esconder isso do mundo e até da marinha. Akainu mudando de lado de alguma forma seria uma reviravolta e tanto. Mas claro, ele precisa pagar por suas escolhas do passado. E Sabo ou Dragon podem ser aqueles que lhe farão enxergar a realidade do mundo. Claro, não antes dele ser derrotado. Que episódio fantástico, né, galera? Finalmente Shanks aparecendo na animação, dizendo que vai atrás do tesouro One Piece. Essas rebeliões que estão acontecendo também são muito legais. E não dá para deixar de ficar atento nas oito nações aí que se rebelaram. Sabo alcançando o status maior que o Drago. Tudo isso muito curioso. Agora, para mim, na minha humilde opinião, a melhor parte é Shanks finalmente se movendo. E tem a ver com Joy Boy. Senão, ele não teria decidido isso após ver o cartaz de Luffy que está na sua forma divina. Tem alguma teoria? Faz seu review, deixa sua teoria aqui nos comentários. E se gostou desse vídeo, também deixa um like. Até a próxima. Valeu por assistir.